Por que tu não conversa lá na liga? Por quê? Por quê? É. Porque o gato, porque aquele gato tigrão da tenila pegou, puxou a minha língua e a Lolo vai puxar o rabo dele e a Lolo vai dar com o chinelo meu, vai dar na bunda do gato, seu maluco. Porque ele comeu a tua língua? É. Como é que ele fez? Por isso não conversa?